Fala galera, bem-vindo aqui mais uma vez. Enquanto as peças estão chegando, quando dá para fazer, a gente joga para a pista. Vamos logo ao que interessa, sem enrolação. A31, Samsung Galaxy A31, Android 12, sem PC, sem computador. E vamos logo para o vídeo. Só dá uma atenção aqui no primeiro comentário fixado e na descrição, onde tem um link para vocês comprar telas frontais, baterias, componentes, conectores de carga, tudo relacionado a celular. Temos aqui o contato. Você pode pedir pelo site ou também pode pedir diretamente pelo WhatsApp. Você prefere, vocês que escolhem. Então dá atenção aqui no comentário fixado que tem todas as informações do fornecedor aí. 25 Store, diretamente de São Paulo para todo o Brasil. Entregamos com segurança, qualidade e aquele preço bem bacana. Valeu pessoal, tamo junto, garantido pelo Raposo. Vamos aqui ao vídeo. Pressiona power, o volume para cima e solta. Toque em usar. Aqui é sem PC. Android 12, A31. Power, o volume para cima. Faça um L ao contrário. Dá um toque aqui, dois toques para confirmar. Um toque aqui. Toque aqui, dois toques para confirmar. Fale Google Assistente e depois abrir YouTube. Google Assistente. Abrir YouTube. Pronto, a primeira parte já foi. O vídeo é sem enrolação, tô indo direto ao assunto. Power volume para cima. Desativou o talkback. Toca aqui no fantasma. Configurações. Sobre termo de serviço do YouTube. Aceitar. Usar sem uma conta. Usar sem uma conta. Não, obrigado. Enfim. Vai aqui no blog do Raposo. Digita só recebe InfoCell. Dá espaço. Deixa eu escrever direito. Só espaço recebe. Tô escrevendo errado aqui. Já aparece pra gente, só recebe InfoCell. Vai aqui no link aqui, terça-feira, só recebe. Recebeu o giro do menino. É o A31 Android 12 sem PC. Eu vou fazer esse vídeo aqui até como se ele tivesse super atualizado. Bonito e gostoso. Chegou no blog do Raposo. Vamos aqui. Toca aqui. Esse fantasma aqui. Toca aqui, Tecnocare. Vai tocar no Tecnocare. E vamos fazer o download dele. Fazer o download mesmo assim. Volta até o blog. Volta até o blog. Volta até o blog. Chegou no blog. Aqui tem esse Disabler. Pressiona ele e solta o dedo. Pressionou. Soltou. E vai fazer o download do link. Fazer o download do link. Download feito. Vai descer. Vai tocar aqui. Fazer o download deste notification bar, bar setting. Fazer o download mesmo assim. Está fazendo o download. Volta até o blog. Volta. Volta. Agora vamos fazer o download desse aqui, ó, Pickup Disable Pro. Toca nele. Vai no Pickup Disable, toca nele, fazer o download mesmo assim. Fazer o download mesmo assim. Pronto, fizemos o download dos quatro maracutais que a gente precisa. Volta até o blog. Volta até o blog. Volta até o blog do Raposo. Pronto. Agora vamos fazer o download desse treco aqui. Xixari, toca aqui. Aqui vai pedir pra gente entrar com a nossa conta Samsung. Coloque a conta Samsung de vocês aí, que eu vou colocar a minha rapidinho, só um minuto. Coloque sua conta Samsung. Na hora de instalar, vai pedir pra instalar. Vou colocar a minha conta Samsung, já volto. Já estou de volta. Coloquei o e-mail da conta Samsung, coloquei a senha, vou tocar entrar. Aqui para vocês vai pedir um código, quando vocês concordarem e aceitar, marcar as opções, concordar, vai pedir um código de verificação de duas etapas, pessoal. Esse código vai chegar
no aparelho que você está logado ou por SMS, mensagem de textos. Só seguir as opções. Depois disso, vocês toquem em cancelar. E agora vamos fazer o download do X-Share, certo? Vamos aguardar. Vamos aguardar aqui, vamos aguardar. Isso não demora muito. Pronto. Abrir X-Share. Concordar e continuar. Permitir. Insira. Toca aqui em receber o dinheiro do menino. Receber. Toca aqui embaixo, dá um toque aqui. Permite. Vai tocar quatro vezes aqui. Uma, duas, três, quatro. Três vezes no meio. Uma, duas, três. E mais três vezes aqui no primeiro. Uma, duas, três. Vai voltar até o blog. Volta até o blog. Volta até o blog. Falha, sorte, coach. Toca aqui em falha. Falha. Toca aqui em instalar o Falha Software. Vamos aguardar. Abrir. Vai tocar em download. Vai tocar aqui no bar setting. Vai continuar. Continuar. Vai instalar. Vai abrir o bar setting. Abrir, abrir, aguardar, a gente ativar a função aqui, ó, acessibilidade, marca, acessibilidade, aplicativos instalados, vai notifications bar, vai ativar a função, vai permitir, confere aqui, ó, ué, o que houve? Já ativar. Oxi. Só um minutinho aqui. Não sei o que foi que eu errei aqui. Voltei aqui. Parece que a acessibilidade não estava marcada. Mas o que houve que não está ativando? Vou ver o que está acontecendo. Oh, agora foi. Tava travado o celular. Então era isso. Viu? Ó, viu? Travou aqui. Então é isso. Fez a opção do bar setting. Volta, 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 volta. Chegou aqui, vamos aqui. Tecnocard. Tecnocard, dá um toque. Continuar. Instalar. E toca em concluído Tecnocard Drinks. Entendeu? Concluído. Backup Disable Pro, toca nele. Continuar. Instalar. Vai em concluído. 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 Vamos descer a barra de notificação. Aqui tá meio falhando. Ó. Desceu, toca na engrenagem de configuração. Procura por biometria e segurança. Biometria e segurança. É outras configurações de segurança. App do administrador do aparelho toca, vai marcar o backup de Zebra Pro e vai ativar. Ativado. Volta, volta até as configurações. Procura por privacidade. Procura por gerenciar permissões. Vai nos três, procura por arquivos e mídia. Vai agora nos três pontinhos. Mostrar sistema. Procura o backup de Zebra Pro, fica lá embaixo. Procuram com calma vocês aí. Certo, galera, tamo junto. Achei ele. Toca no backup. Gerenciar e vai permitir. Vai voltar até os downloads. Volta. E desliga o Wi-Fi. Eu vou desligar já já. Chegou aqui, eu vou descer a barra de notificação. Vou desativar o Wi-Fi. Não tem mais rede de internet conectada ao aparelho. A gente vai tocar no backup de Zebra Pro, vai continuar, vai atualizar e vai abrir.
abrir o PQ Invisível Pro sem internet, não pode estar com Wi-Fi. Chegou nessa parte, a gente desce a notificação novamente e agora vai ligar o Wi-Fi. Espera a rede de dados de internet reconectar para a gente prosseguir. Conectou, a gente vai em continuar. Essa parte pode demorar uns 30, 40 segundos, a gente aguarda. Bom, até que foi rápido, viu? Agora vamos para o próximo passo. Vamos aguardar abrir aqui o PQ para o Disable Pro. 431 atualizado, três pontinhos, import from XML, terceira opção, selecionar, procura por download, vai marcar a terceira opção, disable backups x.xml, esse aqui ó, vai ficar vermelhinho, e agora vocês vão aqui selecionar, import, e vai dar ok, e aguardem para a gente continuar. Desce a barra de notificação, toca na engrenagem configuração, procura aqui o Samsung, ou seja, entra aqui na sua conta Samsung, aqui onde está, primeira opção, toca aqui ó, tocou aqui na conta Samsung onde vocês adicionaram, vocês procuram por uma opção aqui ó, aplicativos e serviços Samsung, toca aqui, aqui vocês vão procurar por Galaxy Store, toca em Galaxy Store, vai pedir para atualizar, enfim, vocês atualizam, depois que ele atualiza ele costuma voltar para a tela inicial, e qualquer coisa é só vocês acessar as configurações, e novamente que vai abrir as maracutaias. Vamos aguardar aqui, ele está atualizando, tá fazendo um download, está atualizando, a gente está só aguardando aqui. Ó, pronto. Se ele bugar é só voltar e fazer tudo de novo e toca na Galaxy Store. Pronto. Chegou na Galaxy Store. Fecha. Olha, aceita esses treco, pai. Fecha esse treco aqui. Toca na lupa e digita AC e vocês vão procurar isso. Active Manager, esse treco aqui. Toca no treco, vai fazer o download desse treco aqui, ó. Vamos aguardar. O vídeo não demora muito. Voltei aqui, deu um treco aqui, tô tentando botar esse treco aqui para instalar. Ele ficou travado no cu, já tem que se aparecer assim, ó. Toca nele, toca na imagem, pra ele aparecer para poder instalar. Tá, tinha a feito diferente. Eu queria fazer o download na setinha, não aconteceu nada. Tocou na imagem dele e depois instalar. Aí sim, abrir, Active Manager, toca aqui, abrir. Chegou aqui, vai tocar na lupa, digita SETUP, setup, configuração do Android, toca em cancelar esse treco, toca na quinta opção, aqui ó, pre-dev setup wizard active, papapai, aqui ó, toca aqui, já desbloqueou, vamos verificar se vai acontecer algum tipo de erro e vou dar algumas dicas aí se você... Pode tocar isso aqui, enfim. Aí, se ficar dando essa mensagem aqui, ó. Vamos aguardar. Ó, viu? A gente vai fazer o seguinte. A gente vai reiniciar esse aparelho. Vamos reiniciar. Power volume para baixo. Power volume para baixo. Vamos aguardar ele iniciar.
Pronto, pronto, estou de volta. Depois de alguns minutinhos, um minuto não, um minuto ele reiniciou. Se ficar aparecendo essa mensagem aqui, pessoal, não sair por nada, vocês têm que bugar o sistema dele aqui, ó. Vocês têm que descer a barra de notificação e ir em configuração. Vocês podem até formatar pelos botões, já não tem mais conta. Ó, tenta descer a notificação aqui, ó. Tenta tocar aqui na engrenagem, fica tocando aqui, ó. A gente entra nas configurações. Ó. Não foi. Ó. Você vai ter que tentar. Descer. Tocar aqui, ó. Ó, chegou aqui, é isso que a gente precisa. Chegou aqui. Tocou na engrenagem, ficou tocando na engrenagem. Ele bugou, parou aqui. É só em vocês ir sobre o telefone. É restaurar. Restaurar padrão de fábrica, redefinir, já não tem mais conta, tem que fazer isso, apagar tudo. E aqui, vocês vão colocar a senha, né, da conta Samsung que pede. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu conferir. Pronto, colocou a senha da conta Samsung aqui para poder restaurar. Tá aí, desbloqueado com sucesso. Então esse vídeo foi o mais atualizado que eu podia mostrar para vocês desse A31 Android 12 sem PC. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Só pegar o dinheiro do menino.